Start e motori. Va bingo come mi tieni quasi da ogni. Stiamo. Sì, vedi. Non sto andando sulla live, va? Sì, però ai non sono a cosa sì, che mi devo che non sulla live ding e stand by che non mi just check qua che non sono nido che tu cosi tu cosa mani on qui. Io sei tanta angel che con. Quindi ora candela. Ya, così. Così non si mani Para mim cabia assim, é parte protocolário aqui no Milhave. Já, vou começar a ver não. Mientras que o nosso bem, que parte protocolário aqui. Tony Castro está on. A o que se chama, a o que não se tem um pida, é para o meu parque, hein? Não se tem nem pouco eixo com o zonido, com o gone. Agora eu estou guardando. A o que se não se on. Então, que me di eigenlijk dom wat aan de camino, maar nu spoken ik ben dom wat aan de camino, dom wat llegando, que me di dom wat aan de camino llegando aquí. Mientras que no se pendiente van nuestra conversación, dice que dan con más. Vamos a conversar los dos. Que los dos conversar. Ajá, ya. ¿Cómo que quiero conversar? No, pero no se ve conversar con dom o no. Dom y ella. No, ando aquí porque me nosotros quiere decir como le porque vos saco una ganera y escuca. No. Gaia vai ligar. Não, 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 escuta, não, passa que dia. Não, parava de tirar isso. Não, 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 escuta. Era que era mais contento. Quem é ganhar isso? Que dia passou? Não tem ser campeão. Passa que dia, passa que dia. Bom, não arrive na escuta. Dia Robes ele livre. Livre quem? Dia Robes ele livre. Não ganhar isso, cara? Recompensa. Ai, bom, não é sério, brother. Ei, mas não muda um paro, como é que é recompensa? Não, é coisa que é da Onsua. É, não, é daqui da onda. Ah, para, mas não comendava. Mas tu peguei, mas não comendava. Senhor dos Santos. Ela que dá, ela que dá. Ela que dá, ela que dá. Digo por onde, mas me engrava um quadro, velho. É? Boa noite, que me disse que Januari não, brother. Januari é largo, não. Januari é largo, não. Estamos, não. Jaluno, morgen, me indo começar. Sim, Jaluno, vou nos estar bem, dentro, velho. Sim, Jaluno, vou nos estar bem. Pip. Qual vai querer, Jaluno? Vai que me indo, não me dá. Brother, que rima, que Deus. Vamos né, hopi reaction, que me diz hopi e nos cochenos. Ai, ele anda mané, on-riba e... On-riba-menta, mano. Sim, anda on-riba-menta. Ei, Xunau, aqui, que me diz, entretanto, tá bolha raça, tá on aqui. Lá que nos legal boa com pida de lo que tá tomando lugar aqui, boa aqui, né? Mientras que nós somos, né? Uau, muito piloto, uau, que ganha aqui, né? Você toma da cana e com hora boa, tu sino, que me diz, me subir, que me diz, tudo luz aqui, ganha aqui, mané, uau, pegou aqui um bem bom, meu brother. Manchi Aaron, sei dentro, tremendo, corsoldo. Onde é que andava? Mamira, tu não vês que não colo? Sim, mamira. Manhã te pula raça, já sabra culinária. Cabaré, culinária. Já sabra cabaré culinária.
Mesa kita preparasyon ko di walking ang no sa pendiente pa dongo si Gary. Kung ito para ako Morgan Carnaval. Oh no, no sa dentro esquina bro, no sa move. No sa all around. No sa all around. Bom, ako si Siya, ako, boy, yeah, namiwak, nagamiwak, nijiswak, zonin lagi. Pero siya, hindi ki, brother, ang tesi. Candela! Candela, candela, kemala! Candela, candela, kemala! Bom, kemendi, manhã a noche preparamos, pues, Bo Castro, que ti pasó? Contame, digo. Manhã a noche. Mañana noche. Ah, vos, vos te vin. Ok. No. Dame una entrada aquí, capa. ¿Cómo querés mi? Pues yo. Con bubula, pues yo voy aquí más. Con bubula, más. Porque si yo voy a ir, me capa. Es que mi preastre, ¿ves? Que me dijo preastre. E deve guarda e con questo papi devi guidarmi guarda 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 Yeah, oggi si non si trova. Con qua vai come dicembre, qua vai després go, després di pipi pipi pipi. Qua vai, papà, papà. Tu cammina come ieri che andavi sami di pipi pipi. Quello come mi ando con vai cu. Cosa che andavi sami? Andavi sami Tony, hobby cruel botà. Poi vai radio mas filma con andam wag, te mi dire. Mi ne per normale, o la telecorsa da wag te mi dire, la telecorsa. Ta normale cu collega te botà vol. Botingo si, botingo si. Yeah, botingo wa mani, boti, boti for. Kalau bung na China, eh atra Chinese nang emperador Shanghai pasa, Milan pasa, atra muraya, jauh nang pa UN bin China, dia nang sali subi muraya. Wak pa for, amu toreta kau mengu fari kau, nang satu kau mengu palu kau. Botingo wa kau nunu bagai. Botingo wa pa for. Yeah, no, botingo wa pa for wa kitingo. Mani. Brother, why? Onde a mim daqui coisa sua? Anta que rima na mim da. Bom, a mim nem o ato onde a mim que está aqui na mim. Quer dizer quando eu vou visitar. Pera aí, nego, para não dar duas de zémar. Mawak, mabai tambuna bombini. Magosa limanya um mundo. Magosa aguinaldo. Mawak pagar de coiman, mawak pagar de herren. A base duas, base duas. Vamos a bondo. Vamos a bondo. Já tinha 31 mais de bitter mais, pero a noite se. Ei, uau, não me expliquei nem na hora do simbolo. Sabe como tem hora do que Dongo tá onde é artista na mas. É que ele é mais solicitado aqui, não? Onde é artista na mas. Se Gumi, depois de mané. Que me ama aqui, depois de Jayon aqui, me quer com Dongo aqui também, não? Sim, Dongo também, Dongo também. Que me disse artista solo, que me disse solo carreira. Já, só lhe queria que me diga o artista que é solo. É, não me esteja a imitar MC Oya também, não. Que é MC Oya? MJ, MJ, MJ.
Milkshake, die chopper chopper, man. Milkshake. Hey, leg om mij, maar awe ei de eta eigenlijk lekker nos bij komen zijn raad goed dongo als je niet jega zo eta de les hoy en die komt de les die pool ambe kidonga pool verdad zo que me dieron king qué va a ver wise gel ah pool di batibala que me dice a pool di palo cubala sea bon bon de quiere que vamos donga pool ah no sea no pero awo e coito verdad sino que me pregunta me din nome bro no e sea no pero eta un pool eta un pool eta fanatico di pool eta no pulista de mi sabe de bicicleta pulista de bicicleta pulista anyway eto un pool eto un pool e palabra do mi serga di otro palabra palabra mi serga di io no ya bota cor poco se seria cool poco se seria cool sea bota sa storia di Vale Cruz goi storia di Vale Cruz no che me ni tem um zigueria cool, tem um zigueria cool na Ruba, então esse zigueria cool é sponsor um time de softball. Então, Zé. Pra que mudou uma? Pra que mudou uma? Pra cool, não? Pra cool. Ah, mas como ele quer? É time cool. Pra Marlboro. Pra Marlboro. Pra Colman, pra Santa Maria. O time é mais cool. Ai, pero verdade, un chigerio, verdad, que cool, sí, oh, que ah, ese es bonito de papamento, vamos a tener con todo respeto. Wow, mi te baila que en el tú eres tengo, no soy independiente, que me dio un clip de, me dio un clip de don, que no. Brother, ik ga je een beetje letter. A ver, mami, de mien. Wat zoiets is letter dan? Master ga je dan, man. Ik ga hem laten gaan rond, ik ben die, eh, Jona, nog ze voor die Fake Valley, nog zag ik. Ik ben die, nog ze live voor die Fake Valley. E tu resti in mi ti arse gut da a me che no che vendi per guarda guarda mi poponi na mi poni e clip che tu resti bro tendi il letro a me che un letro lo bro la piaio che vendi basirari e letro na mentre sto con su pendiente pa dongo su vigari io do a Facebook mute coi sua tu ne vedi di no I walk in the mask more than a baby shower. Famille, me da gay each other. Grafik take the soup is a licent pistol. I walk in the mask drawing baby powder. Si ero que da ba, e coi da cash in dollar. Malanda de bar, e coi de tanto chola. E do loto op e tip, bumbo bato snorkel. Tu cosco com mirbo de papi brother. Stop to bring outro, ou mais cima outro. Bom que bimi fiesta, bom que bimi morto. Ora com esta bom, amo bem tampouco. Você ama me ambas com a bomensa cria porco. Está eu amo o Edis, uma boniteza. Bonita de bafoba, deve ser limpeza. Porque é gaipo material, imensa falta peça. Eu tenho o ar, coração e não há aparência. Ora tem vacância, me dá comiu. Me ainda bom trampando com meu pano cuco. Bebe nos té, sim da vaca tuns. Dolona com metinha da tapa tur. Chutada de artista presumado, pê. Onde está? Com chutada de ambo estranho. A walk me dei músculo, mas amo, pê. Importa é por isso, Dani, é dom qualquer. Se nunca vou na curva, vou dançar sada Kiko. Me queda mim mesmo, me queda Al Pacino. O pirança que me dá drive e bom passo fino. Senhora, me dá por pessoal do Den Casino. Se me trapa nada, não dá me dinheiro. Me tem que trair minha casa, mas tem que a minha queda. Se me começar, que dia me dá acaba. Femi 22, sabi ba denga mama. Mi pida mi ge kame mi ge biba riba kaya tirum bisa riba kaya pa pum bisa mi de gaya din da pisa kuma kame dia kuma bira tata ke da strika pa mi clara u dos pia mi ke para pa pum pape trai mi loma mi bisa de mi cara pa mi bate mi senhora mi ta bate pala tenis mi ke men no comprende mi malu e peke nanga pele si na mi ste di algo e porta sera machadia ke de ribulia ke de ribulia trai mi cas tu reste mi da ne pia mi ta sempre riba pia. Nunca não era o dia que da canta porcaria pra me criar minha família. Toma nota fria, me tinju pra me criar. Não janta atrás duro pra não abrir me passa duche. Trume de amaca, bebe água com lamunchi. Funche com piscar, mas bango por unchi. Para me dar scoop, dá música pra pum pulunchi. Ala fia caia pra me subir e bastupi. Se eu boto com meu homem, eu boto com meu, me dá real ten a end. No trume que dá pei, na que me praise, para me dá para riba praise. Porque bing tem me caça, onde eu bing trai me lei. Me dá roupa e abiar, me tem medo e perder aí, eu tô abo. Se ganha na me dá bom freio, se eu tô um ano sem sair, lei den. 2016 que dá real ten a morto. Real ten final, não há eu de que ser, onde a pira familiar, stop de rala, tu chão, três serviços da riba bo. Ladrão da riba bo, plus bolista riba bo.
Ende bashi do unga roli di senando. Ende gusendo unga roli bashi. Um promes potra bubi trap ribo meu inimi frei marisano onde sang tá escondido. Ordi hopi ladrão, ma pira sabi meno de bida de sang. Me com bida tranquilo. Vida stabil, amor, no me sigue, sigue. Na que me sigue para impossível, mano. Da piano, piano, ti. Eu tenho outro copo que me deu, então. Vamos ver, mano, uma audiência que trove. Ricardo Lago, Eva. Bom, que me diz, Jona, é engelic inteiro que você conhece pendiente para Dongo, para nos conversar com isso. Legal, porque tem um disso tema aí. Mientras que no se vendían de Tony también arriba un huevo aquí también. Normalmente, eigenlijk, nuestra... La Bugs Bunny. Ja, webs, sí, normalmente, eigenlijk, nuestra Bugs Bunny, ja, webs... ja, webs, no me bola. Te amo en die luz aquí también. ¿Amo de Ian? Claro. Sí, te amo en die luz, con el que me dice. Tiene una cosa sucediendo aquí en la feuk. Que me dice, nuestra te demonio para atrás aquí en la feuk. Tiene una cosa pasando, sí. Mientras que nuestra... Mientras que nos pendiente que nam pa llegada de Dongo, la melo mi que me di, eigenlijk nos se vaya hoy un pida live, nos se vaya más o menos bandi che torne, nos se vaya un pida live. Anto nos se conversa un rato yo rinanco. Nos se conversa un rato yo rinanco Martel, que me Ashley, no? Ashley. Sí, nos se conversa un pida con Ashley, nos se tiene que un problema con Zunido y nada, ¿ve? Anto yo rinanco Dongo melo mi rinanco, ella cabeza de lesa de viniendo para ir, que me di ella me sinto chegando bani non si chiama passo e coita da voi bani si torni come proprio nei mamma tu sai preciso che ho ricordato che quindi non si pendiente pa chegada di bacai mani di un silenzio quando ho governo poco se disco bluff poi mano bluff che cosa con bluff dansen non sei la devo dansen liefste 722 siamo che mamma bro che cosa ok. Disco, laten we dansen, liefste, wat is het? Dansen en zijn. Kom bij hoe we passen, hoe wij passen nog bij douchen, douchen. Tremendo. De onder van mij, douchen, brother. Passen wij nog met dat tremendo. Echt. Korsoute douchen. Passen goed. Pas ik, hé, pas ik, me gusta morgen. Me gusta, ik kan tikken in Spanjol. Die passen goed, hoe wij nog? Si, Afrika is er een tikje triste, Sina. Maar een dubbele R is een bon soir. Navidad melancólico, según me. ¿Es el álbum? ¿Es el álbum o Kiko? No, me gusta el disco, el disco en español. Pero, ¿cuánto parece un disco? ¿Cuánto romántico? Sí, es inmenso, demasiado. ¿Sí? Sí, está romántico de Dushi. ¿Y poco te viene de Nahuabo, Luke Novo, que me dice? Eso. Nada clean, manera. Clean, Cristiano Ronaldo. ¿De quién? ¿De Sean Potem Rudal? 45 años más, 46 años más, el lastre. Ni es bueno para cambiar el look. 46 años. Ni es bueno para cambiar el look. Chap. A mí me da vacaciones en Colombia, me di net. ¿En Colombia, vas a ir a Colombia? ¿Cómo Colombia? Sí, octubre. Me ahora la agua que te dijiste tiene tipo que me encapsuló aquí en el carro güey. No, que me ni guaco, de duchi, ahora puedo vacaciones en septiembre, te voy a ir de otro. Ando cambié el look, me di net. Me te cambié el look eran. No, mira. No, los tipo encapsuló no yo. No va a cambiar el look. Cambié el look. Off the shop pues ni va a cambiar. No, va a cambiar el look mismo. El shop pues ni va a cambiar el look. Eh, pues a mí me está cosa, me está tío. Curdie di no bombo. Santa Barbara aqui. Claro. Bem para riba, no meu brother. Que eu digo assim, bem para riba, não. Sigue bem para riba. Sigue bem para riba, não. Oi, lá vai o hotel. Não, está na Santa Barbara aí. Não, mas você não vai ao hotel. Eu não sei se você não vai ao hotel. Mas eu digo que não é retorno, sigue bem para riba, não. É, bem para riba. Quando eu vou lá? Alô? Kiko, no hotel ou na entrada? No, but you've been back for no, you're a ton, but you're gonna return the vote?
No, no, pasa de ego bien arriba. Que me di dinero, loro voy a ganar todo antes. Ding de seco, ding de seco. Sí, así que estoy bien arriba. ¿Cómo me hace también? ¿Ah? ¿Cómo me hace también? Sí, camino en luz anda. Ey, ey, nan, ego, sí. Que me di así de. No, pasa de ego bien arriba. Pasa de ego bien arriba. Fico, sí. Bom, vamos de. E dia la mira verboden no. Vamos de tenen zo'n mina regelen. En nota toni kastro, brad. E dia la mira verboden en opini. Mina vende mes na regelen. Con la gobierno, Mario. Ai, sua. Bom, valeu mais no itual. Lá que coi que. Ei, man of the year. Lá que era Renato Mengue. Lá que coi que tem 2019, sua. Ei, però. Mario, Mario, cortico, cortico. Ehi, sta sendo aqui. Abbiamo. E qua che si mi resta un po' tre. Andrò. Ai no, la paga. Te guarda, non lo so, posso buttare una spantata. Mi resta un po', ora le luci stende, mi resta un po' tre. Che vuoi fare? Le luci stende. Però Mario, ma... Mario, ma ti senti, ma è il 2019 detrás di Loma, nel tuo sentito, che... E' la maniera della Rossia. Nel 2019? No, come è di là che? Bom, mi sa, guarda, non mi piace, che per minuto, ma è proprio quando politica, che fa. Conta con Mengi. Perché tu vai a votare con me? Non mai mi vai a votare che tu vai a politica. Buon che cerveza? Dalle un cerveza. Buon che cerveza? Allora. Tony, che vieni qua. E con i pamita e hit di ai. Tony, ma avete mai per me? Mario, ma secondo Fiesta, la sua Fiesta, l'ultima di una che... Quando che vieni? Mamma! Che mai? Può spiegarmi che vieni da... Batti, batti di... Usci messo a... Corso auto e duci, brother. A volte tu là che è curva per stella. Ah, perché vedi, curva per stelle? E tu curva per stelle, no? Non si passa duci, non si fia, ma fiesta buon. Gezond, fiesta salute, fiesta duci. Beve turdia. Turdia, viste turora. Dai Peter, turdia. Turdia, amma, vacanza, amma. E bom, tu resti, dongo te gane, io. Dongo te gane, perché sei in hotel, no? Che vedi, vorrei un'anno, mi pone un clip qui. Voglio un video clip. E per certo, non si chiama danchi a Bugs Bunny. E non si chiama danchi también a... Star Motors. Star Motors, sì, Star Motors con Bugs Bunny. E guarda bene. Raga, non spogli, che meni qua, ma poni un co walking down, e co che sta, come ti visto? E sta, botti un sigi papi, e si co uom, Tony. Dammi sa che potrei, no, stage, non si stende, ora. Tony pensa che potrei di stage, era. Potrei, no, mentre Tony pensa che potrei di stage, che non sta pendiente pa llegada di gongi, sì? Pensa che potrei. Bom, saca pra trás, tu descendo, Nami. Que puxa, amigo? Ei! Já, agora me tirei com o que Nami com o serviço, não. Já. Ma che videoclip ha avuto? Ah? Ha avuto videoclip, no? Sì, per il videoclip di musica che va dietro, da Colombo è Bill Beninanguac che mi indi il videoclip di me, quella che è musica che è il videoclip. Da Colombo Barbershop sto suonando, brother. Ehi, ma ho anche come, ma mi rimane un bacchi con mino, brother, ma che era tinko, tinko, ormai si trova, brother. Che è tu? Moro tocca c'è. Maia, non mi indi. Sì, maia, ho che nante base sta trecciando e... E, che amico è? Ah, te trovo un tepuliamo. Nante base. Ma da drone qui da? Che? Ecco, va che, da drone qui da? Buon dopo che grande? Antenna. Ecco che ti senti parlare? Antenna radio vero. Antenna radio vero. Sì? Double barrel. Antenna radio vero qui da bravo? Guarda, mi bella capo sua. Buon, vai, che chi fa il mondo oggi? Che mi ha... Buon, non so provare di buoni mai lucino, che mi ha... Buon, avevo... Tony ta in sciapa, so... Ma ne ha uochi in ambovac e clip tutto passando lì? Ma te l'hanno fuori bai? Fuori limpi bai! Ai, te che fuori che ombi io! Boh, cioè così... Non fa che luce per trattare qui. Boh, Giuna, non si conversa con Dongo io. A me è idea che qui sta rompa non smanere. Ambo che mi dice che è... Cada vez che mi mire che vai in live, su quando non ti sentito, sì. Andrò mai, ti ho opinato di questo quota, no? Boy, boy.
contento con Lanzaro Trae, usted también como, como un joven artista, ¿no acuerdo? Usa su cara, pata, yeah, Lanzaro Trae, Biliache, yeah. Kater y joven. Sí, a vos, bueno, la gran igual que tiene a vos, una amiguita a vos, yo voy a que me necesita, bezig te parkeren, de mensen, per televisie aan me wij, ik ben meer lusen te bingen, ben die, de mensen te manen, de mensen, Is een machine. Que me di, no se pasa mané, e bail nan go por mini, que me di con nanga mané. Ok, Candela, te amo aquí, mi day, bom, bimba den, bimba den, bimba den. Ya, bimba den, bimba den. Ok, bom. A mí dice, Cannabis Stage, hombre. Cannabis Stage, Cannabis Stage, yo te miro nos, hombre. Bom, ah, maar bra. En toen was je die keer gekomen, zeg je allemaal eigenlijk, wa? Ik ben die, maar bon, die tour manier, ik ben die, nog zo bij die tourtje webs. En toen, pas abri eigen. Met die kokie, dat de bon kost, maar nu gaan we samen raden met Evaristo. Evaristo? Ik ben die, ora bien, no se pondré, no, que vendi. Sea, si como Evaristo, ya, ma. Hace mucho más de que me te guíne, son. Mucho más de carchi. Tu voglio tu un calcio se che mo gioco ombra. La tabula rasa. Tony dita che mi goi? Press. Press e danno. Prensa e ta. Andiamo che da boh, ma vi se cana bin stage, che me ne se cana bin stage, mi si pire cana bin stage. Morga mi bella cavo. Che tu vai, bra. Ehi, papo mire no. A vi se coco doble recanda. Ehi, ehi, Kiko. Ezequiel, ¿qué me da? Oh, no, hombre, quítame de. Pero, ¿vos aquí qué está? Un date. Un date, mi Dios. El coco doble recando. ¿Vos tenés coco doble recando? Tamo estamos en el mundo. Nanti un arma, mira. Toco un bom. Un bom. Amba. Ando domo de galata, wey, bro. No, pero guay. Dos preguntas, mientras se amo, baila, ¿cómo están? ¿Vos te quieres? ¿Mientras acabo de bongo, venía? ¿Mientras quieres escuchar? ¿Tengo auto? Brother, vos aquí te cobana, me explicaba. Un coco masinha, brother. Sí. Ora, bom, ac. Ya ve de un bom de malo, ¿vale? Pero es coco. ¡Ah, erró! ¡Ora, un coco! ¡Me olvidaba que coco, wey! Escucha, mi noche, olvidaba, wey. No, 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 pero me voy a dar con él, Pero, guarda, sí, mi llave. De un buen de malo. Sí, no, que me di aguerro. No, guarda, no, que me di aguerro. Ahora que con un bail bom, ahora que con bail skull. Está seca que vos, brother, me voy a venir back, bro. Sí, ah, da chisme que me di chisme. No, no, da verdad, sí, da verdad, sí. No, bueno, chisme, vos. Ah, no, me estoy seguro, se me porta prima, me. Te vamos ya. Maduro, te envuelven, Kiko. Nem que sentido. De boi de malo? Não, eu. De boi de malo, muito bom. Sim, sí, well, se si de boi de malo, vou ter que entrar na candela, não, brother. Que vem de. Candela. Bom, te amo, Tibi. Sim, dá-me. Onde está? Sim, dá um pet viraia. Pet viraia. Ah, te amo, já. Agora! Te amo, de maneira que não seja. Hey, Roman, me deu um date, velho.
Brother, conha mabu. A mim me chamo Rashendrik. Rashendrik, o nome completo? Rashendrik, estanista. Oi, homem que vai ver isto? Não, Rashendrik. Tipo fama, não? Estanista. Estanista, te conha, estanista. Ok, vá. Na minha comissão explicava com aqui, brother. Que me invita, que me bami wabu, vou aqui na cara a cara. Não sei que topo um bari biasi, de um bari okashão. Quando é o dia? Eu vou aqui em 31. Oi, bom, bom. Vou dizer 31? 31 aí, sim. 31 aí, vou dizer? Sim. Bom, ok. 50-46. Promete que tu gostes de aceitar para bem a entrevista. Ok. Ando com nada no momento, última hora de ter um cambio, que me dá pensei, me diz, ok, não tem problema, última hora de ter um cambio, que me diz, como se bem para riba, anyway, claro. Pero me aprecia que tu me bom tempo, que bem, bem para riba, etc. Que nos mandamos, não nos sinta papia. E digo, me invitava a estar com. Mas bem de volvo, mesmo com alguma maneira, hobby é de volvo. Então, minha nota é o que eu digo, que me basta um barilhado, que me diz, Roberto, isso é bem bem. Então, se me diz, é o último, me que risca, bisa, as último década, depois de, me que risca, bisa, depois de, porta um, Não. Ah, pode até comecei a dobleiro, eu ia passar dinheiro, depois eu ia falar assim, não? Ok, bem, que me diz, num dado momento, eu me quero esquivar, quando eu passo dentro do pueblo, que me diz, ando me ter que parar, que eu boto roupa, boto bem, riba lo que eu, num dado momento, está ungando dentro do pueblo. Então, eu ia botar canta na tour, pero botei isso, riba roupa, que eu estou passando. Sim. Não obstante, que eu vivo na Holanda, tá? Sim, me vivo na Holanda, sim. Ok, bom. Então, ando pensei, me diz, mi che invitavo a me che mi sono viaggio per me perché non c'è un condannato momento di generazione a uochi che tiene quei hobby bonti a voi non sapete papia despei Jayon Sigumi per lo che ti corso che a voi ti considera come un rival o così insomma a me di maniera rival competenza di hobby competenza sowieso per e gaina con da den urbanai anti competenza sowieso potai a reach Mai des, Shaido. Come tu regai na guta ding urban, però a metà ma sta tu riba. Ya, a metà vai pa competizione. Però va, ok. Bota menciona Rich. Bota menciona des, Shaido. Shaido, però nanta mosta manda. Però va, nanta hopi mas hardcore urban Sigumi. Anto Sigumi. Bota mané MC Pester. Não, aí só, ele é o mais brother. Não, pero esta é aí para dançar em Tommy. Não, pero me gusta esta é slow way. Não, mas bisa MC Pester também, por bimbe. É raga move dancehall. Sim, está que vou comer. Sim. Ama que me diz o flow da tum tum. É ama que me lo que me vende é ama que tá papi hoje. É ama que tá papi hoje, quando nada o momento que me botin rich, botin dance, botin jaido, puta mais hardcore sim. Ya de hasta a meta también digo acá de que den terreno sí pero no surto de es un sin también si va a que tenga sin de urban me tengo opi rival no me dice no como da competir con pero me tengo opi rival me gusta la nos pisa de ritmo combina tú regañan más que una nota canta me un copero nada de es un rango nada rival de otro me regañita pero toch si gumi Bota saca que beri banan tour si. Se a porta vou bisa assim. Esse da aí vou dizer desse isso não. Boso. Mas que me coisa diga que bota assim que na mim parecer bota assim turcos, para não ter problema com juende. Sim, me tá com normal, boso vá. É porta para mim best rapper, não tá existir. Boso,
cada un con una temporada. Está pensando en eso. Mi papá dice, a mí de mi hora por el corso, corta 50 y va de acuerdo, pero 60 no. Pues me nota en style. Yo como digo, un bobice. A mí también con cada quien tiene una temporada. Corta va a mi temporada, corta otro año te parece la su temporada. Pero ok, boa temporada de manhã, basurado do bairro que eu bro. Sim, me deu para manter, me deu para manter. Mas uma, que manhã viste aí? Me deu viste ele, morre no programa meio na rádio, ando é tabel me, ando mínimo da música! Música, bro! Coi, ando botei galado, mas eu me disse, cai música do galado. Da música ou não? Tem que ter qualquer música, Mas eu posso andar você que anda. Ai, da música ou não? Música, me que entende. Ai, ai, bom. Eu vou lá aqui, né? Mas, Leo, mãe. Como bem vai vir cá e tem qualquer música? Você? Eu vou lá aqui, né? Quando eu comecei, eu assinei aqui. Me deu da rap na casa. Como é que eu fiz chiquito, comi 10 anos aí. Bom, eu vi isso, me deu coisa. Mi sa cosa cara Dancehall Dream. Calibre. Anto mi da gusto te nan ka dika nan, anto mi da canto nan, mi da busco di rap nan. Come ne anto Jesus being ma Tego Calderon. Yes. Tambe mi da cara, mi da tiene temporada. Está buena. Jes 3 Jes 4 ain. Da by school, mi da cara na cosa lenga mavo, mi da sa tu so kan dika nan, mi da so by 50 cent. Mi da gusto te no pi Tupac, Biggie Smalls. Después no vai de hostelinga bem com e 20 escola da cama quando vira PKL também é mavo na vira VSBO que sim né dore mosta mana bini então para também da satura ainda tem mosta mana da rap quando que passa mas disse digo tem um par de brava em casa nada da nada grava riba saco do cara é MP3 não por me promena MP3 não pudinga steak passa na grava de não está record riba de sim de um pick up de um gai rap todo dia, então recebemos lá com um laptop. Você vai piando de quando aí, você vai piando? Em nome do time, do quadro de 6 anos, Ora, vamos começar a ser 5 MP3. De 6 anos? É. É mais. Não, eu vou... Me dê mais. Bota aquele aqui, homem. Ei, não, meu brother. Não. Me dê mais. É, pero o aqui na é para aqui como avisar meu digo pai, né? Brother. Não. Vai tranquilo, vamos. Pero aqui na que me indi num dado momento, naquele momento, pode vir volando, tá? Sim, não devo volando. Que me que momento você pode pensar, que me vai escola com ninguém na hora do. Que me Não, me vai escola no Holanda. Mas vai escola com aqui na mim mesmo. Sim, aqui na vai escola, vai acabar MTS aqui na nan, ora vai acabar MTS, vida tem com do cara de sniper aí, vai acabar MTS. Vai que deporto um dos aí nem. Dos aí nem mais três aí nem no curso, da China vai vir volando. Ora vai volando, sempre vida tem um gai. Que me demo de speak na indo. Com 21, 22 aí vai volando. OK. Também de Mi tocara sempre mi da esconde mi cantica na cama, mi da graba na pero nunca mi da laga entende na. Anto mi tocara M Rice, Rachel Martina. Sim. Etaba da escuch mi cantica na, da by stickum. Vai laga Sandro entende na, DJ Sandro. OK. Anto, DJ Sandro di Más o menos. Sí. OK. Anto Sandro da toca na asina kame di cinta studio quality ni nada. OK. Anto da toca na asina, anto mi tocara ora ma by Holanda tambe, e gai ku da by la de clip ku da de sinigi. Chiron com cat. Também há como isso share me cantiga na anca. Mas ainda bem sabe mesmo. Me dá like aí também, dá share na. Então, me tocou a Arumbia, mas bem cas. Me dá um clip com a traia cantiga. É um casal aí com a Dan Skir, do Correio Bestep. Mas grabei ele, isso com me fez aí, 2001, 2002. Então, mas bem, me tocou a Arumbia, bem cas, Arumbia. Me dá as comas ali no computador, não, mas mirei ele. Me dá, você aqui que eu passo, lá me botei ele, eu YouTube numa. Então, eu agora vou ter o YouTube para vai viral, assim, não vou. Que me diz, e não é que você considera que um dado momento
A mí te mira, no estén de grande cabo. Entonces, es mucho nombre, no puedo ver papel, venga.
die in de grande kunnen onze naam te bij comprenden of naam ook bij tiende is dat leven pijn. Want we doen echt drinkt dat in het mundo. Papa wil explicar naar je kost ik als je niet. We komen de oren aan de naam te bij botras maslie hoe. Se bobi investir net, vamos ver que vem. Que me indiwa, passou no nada momento, ora me, tem ora me te wabo vídeo na cuba de by live, que me deliberadamente, vos aqui como te beijo tá sendo, se passou, vos a Angela, quem bo que ia que chega dieta. Sim, também, sim, isso. Bota sim, digo, bota conecta em que passou lá, a walk in lang, segundo ideia, último período, porque é último aia, me tem, corta papel um digi mais. Sabe como é que eu sou responsável por um tiki mais refinado? Sim, mais refinado que sim. Sim, eu tenho uma experiência com o que eu estou me realizando. Eu tenho uma experiência com o que eu estou me realizando. Antes, eu estava buscando a palavra. Eu estava buscando o que eu estou aqui. Eu estou refinando um tiki. Você entende? Que me é cambio na manote com o bondo. Sim. O último ano que não se gumi. O último produção na bom né. Se mo começar a bama um tiquinho. Pero o dico mi brado, por sombra, uá, agora bom. Está aí como tá aí na bota, tá aí que ser um grupo como Angel Messi, que ser que Jesse que como que isso aí. Pero caminhava um verbel. Timbia caminhava um verbel. Bota botu, bota abrir um lugar, bota bem abrir um lugar, tá? Pra pro me bia. Que bota assim, bota botar ele por nada. É para o meu bia, bota botar ele por nada, tu rende de bim. Bota botar 3 simang, 4 simang, 5 simang, 6 simang, 7 simang, tu rende que de bim. Que bota assim, agora bota botar ele 5 florins para entrada. Ou boi ainda não acostumar a bim, calma. Antes de que bim, tá? Ou não dá para bota querer. Bota para um par de si. Bota para um par, pero assim que me andi, bota com hora finem. Ou bota tira, vem com bota tira, Maishi para. Tiki tiki massa que da bini. Pode que da tira mesmo maishi, pero porta para cambiar botar arroz. Nanta que da bin to. Posso não acostumar bi na nan. Ma fala que vou men. Já, mas não, pero podia não som. É tão certo que comida me dos na rádio, que mendi. Na momento que podia confiança e coi de coi. Sim, sim. Não tinha confiança acaba, foi me bobo bira que mina com boqui bai. Sim, bobo, você nada vale com. Bom como né? É. Assim tem com que mendi. Fans, tá aqui da fans, também um real fans, tá bem caminho de botar, também me diz digo amanhã, me deve ir pastor, se fans tá andando real, com o real cumi, com o ens cumi, nada bem meio cumi, vou comer de botar. Tá ligado em wrestling, então? Já, me sabe, ganha wrestling, outro caso. Ganha bom, ganha wrestling, mas tem que vir pastor que me diz. É, pero o for bem, então, abo. É, abo, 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 que base despe mavo, mas ele é uma escolha ali não. Mavo, não, mas vai, mas vai. Costlinga botar visto, não? Mas vai costlinga, despe escolha na beira. Nada tem mavo mas na beira am VSB, anto de VSB, mas vai LTS, também caminho da bata Saint Joseph LTS, mas vai Saint Joseph VSB, despe de Saint Joseph, mas vai MTS. Ora vai MTS, mas acaba MTS, anto ora mas começa tra com minha tata, nós a pega clenco cu trata em boa que se não ando me dá pela também ando jena não mas vai vir pulando hoje se dois aí não dois aí mãe ok que me indi tempo 20 21 de dois 21 de dois sim que me que hora para começar a trabalhar na computada que me indi tempo trago comida tá sim tempo é que sempre me trago comida se fei me seis quatro seis cinco aí me dá weekend vai trago comida tá pega cliente corre creu a ok pero de como decidi de hora de como você não vai pulando hoje de como você vai pulando hoje bij Hollanda was zo, hij met de keren echt bij mijn muziek, was zo nog corso. Bij muziek bij Hollanda. Zeer wat muziek, was zo wat. Corso, hij met ons ook wat bij mire, hij met de mire ook Hollanda, bij die chance bij de mas grande, bij die chance je ga, dan boek ik namen fase. Corso, dat de het temporade, is dat echt een tikje moeilijk. Bij je ga naar een koop bij je ga, een meter koop bij je ga. En orin ambassade, kan je boven een video op YouTube kava? No, orin bij Hollanda, maar boven. Orin bij Hollanda, maar boven. Maar bij Hollanda, 2000 aha. Anto 2004 mas aquele vídeo. Ok, ok, sí. Ok, ok. Que me diga, vai Hollanda especificamente para música. Para música, sim, para rap. Vai Hollanda para... Você como que me diga, vai ler o mais, que me diga, escolhe o que... Não, não. Você pensa, é que eu penso que a vida que comida tem no corso, sim, vai viver no Hollanda, lota um bom chance para mim, você me diga, bom. Me dá trago com minha tata, me dá trago de um bom com minha tata, anto ora mi bin casa tardi mita quando bisa mita pela
Antara mi pela, kita dapat saya gumbrat ini, kita metapa dah hiru auto. Tak nampak sih, itu hiru auto setin cinco elu. Dan sebisa kami sih, misa kuende kuta kukir. Bukan yang kubisong. Saya, kami, itu tu masing kuende elu bebin cinco elu pam. Mustahil sih itu. Kita dah try misang. Antara mau pensa ku, sih mi bibi ebidin ulang, so kita ting beban ni kai mi mama kita dah try boh bisa kasih 4 mil elu per luna. Quando mi dico, immaginavo e vide che è 4.000 lubira, 4.000 euro. Poco come dire, però ora va bailando di mal tempo. Di con? Mal tempo, sono da crisi, non ti entra bomba, che da quasi 2 anni e mezzo, sin tra, sin nada, sin address. Che me ora vai regolando? Sì, che me ma vai regolando. Ma non è tanto che, bo mamma che potrà una guida, ma non è in scuola, vai regolando con le opere. No, con ma ti dico che vai con, ma visto mia mamma non con. Ya, nanti kumir, nanti saat ini kemendi. Pero mana, buta ti mana liberati nak kasu fungsi ini. Si, bosso. Kalau mendo bobi senang, okay, mite bayu lana. Si, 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 sowieso. Bosso, mi mama saat ini kemendi. Oh, mama saya kunci yuta. Yeah. Mi mama saya kuna, gaya kita saya kusukur, buat tu mana erki kita saya kusukur buat aku so. Mi popi ella, mi pas opi kumi, opi anda ktam kemendi. Mite saya kami kusukur kongku bayu. Anto kemendi bosso bayu lana deori. Baik aku landa, bodi kita ada style music buat baik. Si, kita baik pun music, ma baik pun baik inscribe di sekolah. Kena aku kau misa, ma baik pun inscribe di sekolah. Minat aku korang yang sekolah sini. Orang ma baik tapa ta 25,000 euro. Pa bo inscribe di sekolah. No, pa sekolah pa kau mika si pa ain ta 25,000 euro. Pa ain, kami dah makan bayar MTS tapa ta segumi nukum itu korang ta. Bobi sa mil florin na 750 pa Kiko, 250 pa Buki uko. Mil florin kami na mabayo lang na 25,000 euro pa ay. Oo man eh, ante inanang... Ikaw pa rin kumisura. Two cosa clash. Mungo misa buska school. Keto ba so, mita kerasi, sa kumita BBL. BBL ta un uplating kami, werken and learn. Kami hindi ba tabay. Pada bayi tiga, empat hari bayi sekolah undia, pero dor di krisis, nota ting work plek, kami di stage plek kita kena bonotanya, hope mulek mes, kami maya sekolah masih tadi un trabau tama bayi si pa half truck monter, ma hasil test, ma pasa test, pa bayi kumisat tra jaluna, minopora bayi tra mada dor di krisis, ma bayi si test pa plato era na HTM tá com direito a treino que sei não com Trump mas passa até esta mesmo copo pelo dor de crise mas caia outro be também de mas vai é que nem mal tempo a o que que vai ser então que me nada momento botim ou que me posso agora bom botei agora que tem que período vai agora não para começar mas é que Jesus que me de dem maneira dem Jesus de dezembro ano 2020 que me dem frio nem que bro dem frio sim ando vai agora lá na pro me ou não agora mas bem vou lá na com me 2 anos quando mas bem vai com me 6 anos corso anche me ponti molto no show io di che cosa da che quindi ando den frio di dezembre poter llega guy young ambiziona sì ta superstar di birra sì e meni in Olanda da boci euro 4.000 euro di gana ando llega den frio in ando io quello tu cosa guardi che braga no lo mai dolore questi uomini dolore che vendi Miami ta salimene comida da trama sen assim aqui malo grosseira sem para comprar como machine pela mete timi 2-3 cenas da pela que gota passa meu primo antes na época sale mane orbo de boot que se enan abri que quando tinha polícia tinha buscado ovo sin da boca então agora meu primo abai mestre abai sin dongo doce mang miso na casa carbão miso que me botar bibo seca jori se doce mang miso na casa sin nada ni nada kamendi sin nada kiko mi mestrasi taku or mi logra pelungende apartamento or ungai ke pele gai ke bin feita 5 euro mi da ku 5 euro ei mi da 30 bus mi da core swart se 30 bus core swart bai casino gamble mi da benga mi tinga come mi da ku 5 euro cambiana losses no menches con se tira 1 euro Hockey, ora birra mene 4 euro mi da sakefo. Io tiro 1 euro sina, ora mi logra sera 20 euro mi da bai cashback. Che mi den casino ori da? Den casino, se da sina mi bide da, so, tabo mese ki, si poca bai bende pake, o ki poca asi. O come dentro, a sina mi bide da dry, che mendi bai casino, hockey, ora mi sera 20 euro, bai cashback, bai ka, a sina. Pa mi sa cubo so vao, si botin 2 euro, si botin... No lá, botin 2 euros mesmo saco para dia, vou comer.
€2. O como né que mensi, mis logra será €20. Botin usiman, bo como né, se. Assim ni botada waque. Assim me da dry, assim né que mensi. Costa survival mode ma bai ore no. Bo como né? Okay. Awo. Brother, mas a minha região só me dá em babio. Awo waque aqui nano, que mendi num dado momento. Quanto com a área que eu durei? Ah, me coi durami. Foi aí em 2012, né? Mas que debate, assim, né? Porque que me indicou a bomba, só botei em dezembro de 2011. 2011, sim. Tá? Que me indicou a bomba, que me botou bem passa de hard time. Passa hard time, sowieso. Então é hard time, tá? Aí em um pouco com ele. Lomai, aí em novo, lomai, tu recém, é conta para você escrever em. É assim da tua recorde. Bom, mas tem um BSN número. Sim, BSN número, vai entrar bom, vai entrar com. Não pode escrever em. Como eu disse, eu vou para a escola, tive a escola, eu vou para a escola, eu porto um estúdio, um estúdio financeiro, mas. Mas se você não escreve, você vai escrever? Nada, de conai. Então, de como não pode escrever em? Posso. É casa de Adriana? Open, deriva, corbo, hirto slag. Certo. €150, hirto slag, eu escrevo em, eu vou para a porta, 70, €60. Certo, então ele não primo, digo, não vamos escrever em si? Não, mas porque ele é sim, mas vamos escrever. Mas escrever em primo sim, por par de tempo, como é mais de lá também. Mas como eu estou em 12 anos de escrever em cabo, eu estou em 23 anos também. Mas como eu estou em logo escrever em, como é de... Eu estou em dar um primo outro de mim, um minuto a mês que da biba de nada. Um dia me dá correr bicycle, mas mira suyu, nunca me dá conhecer suyu, nunca me dá suyu. Mas mira o que gai que me dê gai que passe um primo de mim só. Mas mira o que eu me digo nisso, e que tal talento para dar? É do que me disse, me disse aí, né? Todo meu pai, mas tô pequei mama, mas conte mama que tá passando comigo, que mama assim. É mama comigo, só que está pra não comigo. Cara, pai, é do que me ouve, tu não vai aí querer. Me digo, não, amor. Cara, eu vou ter um tigre orgulho também, não vou saber. Mas acaba MTS, que o que comigo vai aí querer. Tchau. Abel, agora uma 30 aí querer. Comendo com ele, a Frau ajudar a minha irmã dentro da Aitkere e na coisa com essa cana. Bota para piando, Orinan, de médio 2012, senhor Orinan? 2013, vou pensar. 2012, dentro de 2012, né? 2012, né? Dentro final, né? Ok. Aonde eu contava um cor? Aonde eu conto bem? Ora, uma logra Aitkere, carvão, vou dar paga, vou fazer que me vou fazer que me dá para pagar €140. €140, posso minuto pagar é um. Sim, de costa, né? Sim, minuto pagar é um normal, minuto pagar é um passo, um copasso, um pouco de medo de cultura com ele. €140 me toca agora. Então, um par de coches que me dá sobre ele, €500. Que copasso? Mama de mil, a sala no estado. Aham. 2013. Eu ainda não sei, aham. Um brother me só dá essa. Eu ainda. O que passa? Tem um problema aqui que eu é muito mais salificado que sei não. A mim. Esta tá biba seca boa, Orina? Não, esta biba seca a mim, esta biba seca a mim. Ah, esta biba outro caminho. É, outro caminho. Ori é mestra bem seca a mim. Você não precisa de um bem seca a tata, ó. A mim com eit querem. Ando mama. Mestra tover. Mama da tata? Não, é mama da biba leu, sim. Mama da biba leu. Ok, Como é que me mestra tover é 5 €, ei. Como se regel um caso ou um câmara para a mamãe de meu queda, que cada 3 lunas me cambia de lugar. Como se me diz que de 3 lunas, que não vai que de 3 lunas, assim, não. Como se me diz que é 5 cheiros que me dá sobre aí, me diz que é tover e coisa. Como se me diz tover para me passar para a mamãe de meu com meu de 6. Ah, me dá bem trabalho, me dá bem, me dá cor, me dá... Ah, essa aqui está, ora, boi, eu nasce, ou for... Comissamento, sim, eu nasce. Se eu nasce, ora, eu nasce, qual vira pior? O que comida assim? Me dá que dá na caixa me tanche. Já sou amigo me tanche, sim, comida tem eu que sei, né? Ela é bem comandê. Passou uma vez ele, me não tem bem coendo que não, passou. Boi dá me cá, me não tem bem três problemas que não, né? Também me dá uma comida assim, me coná. Me dá via aí querem, mas bota vai entrar, limpia a caia. Me dá vai limpia a caia, tendo bom, me dá vai limpia a caia. Tu me ainda, assim, eu froto a me dá lanta, me dá direita, pão, cupim da casa. Pede bate com o pão com casa, o luna. Pai trabalho com o pão com o casa, ou em betare, me dá comer noodles. Para me pagar, caminha para a mamãe de mil que deu com mil, certo? Como é assim, mas que dá bate. Despede, aí tu querem, e trabalho, gosta de comer de tranato, mami. E na minha salário, você subiu com o porta
ku 300 euro mas. Mai un tigiro sea. Dam or un bro di ku di ku me euro man ki na ho mi ke desa ka me ki ki yo. Ka ki ama Daniel Scope, ho bi bom bro me. Ela bi ora ma bai na no sa ke di na na. Asi no sa ke da ke da ke da ke da ke da bati ke da bati ke da bati ke da bati dam. Mane mai un cas. Mi no a importa mesta con e casta ta. Ma tu me mesora. Basta bobore. Se, ma tu me mesora. Per e coi ta con largo ori nan bakiera mane ding e coi di três lunes aqui. Dois aí, seguro. Certo. Sorry, meu mamãe de mim, eu tô safe comigo. A mim passava, mas não tem nada. Sim, não, mas que dá. Dois aí, seguro. Tem 2004, né? 2004, uma sacaia antiga de... É um dia escuro. Agora, eu vim com o salvo para me ver a bailanda. Agora, eu trouxe uma história rock. Que é passar no trabalho, não avisamos no trabalho com... Agora, eu me dá trato o dia, tudo dia. Minta melo sinya na. Ya ba ya botre shenge lu ka kemendi bota mane. Okay, aha. Kia pasa? Na nga bisa nos ku na na to feleng nos kontrak. Kemendi sa atrapa tempo tim. Aha. Na bisa no mene un do luna kemendi do luna na no auto un luna de landa ku na nos be feleng nos kontrak. Ayo. Kemendi ori na ndado mendu ore Miami da enam problema bin Marabia. Pero bota pa piano ori na di fin di 2003 ko 2003 na den 2004 na si. Enana Marabia mi di no. Mac Mel du sik ter mi kontrakta kawa. Hoke no ma bai kan mi di no mi da asi musik so. Pero kemendi ori na on the na me pone sini ki kemendi but DCD ori na ko te ko ki mi di ko mi te musik so. Kamendi ni pelamento ni nada, musik somi de base waki. Paso a e koi mi ta bai pun trabo no. Kamendi den e periodo ku no nada momento kora bomba yega, bakai se primo, kamendi bai casino, gamble kiko trap, kamendi in de conta kana bonda de oikere mo ten se vira. Den periodo nan kiko ta sosu de ku musik yori. Mi das ki musik tur dia, paso mi BlackBerry, mi ta tin BlackBerry. BlackBerry ku headphone tour, kamendi bai casino mi timi BlackBerry ku headphone, mi sin den tram timi BlackBerry ku headphone, on bai tram timi BlackBerry ku headphone. Tur or tur dia mi das ki musik. Ma tanto mi skrivi Marduga. Of me inta. Kamendi no importa ki kon si to shonda ta, bota ki das ki. Ki das ki. Tur dia. Brother, awo combi di come no bai che meni dai poi si dicina posso potevi se balanta de invere va bene anyway botta canta opi tambe di bo circolo di amigo che me bamira opi così umi mamira opi così sowieso opi come me opi co bo mamira opi co ma sapi come os me sta me passa però ya ora bo bisa non dato momento bamira opi co mo sta me passa che me bamira opi co bo mamira opi co mo sta me passa right. Mi puoi immaginare come ti amico non capisci avete di brother bene dos tre pacchi non che non declaro mi sono mi chiave no nunca mi è andata a salire me ne è qui mi devi sa un che vende pacchi ma è con balaga come per avvisarmi tu ma da dopo occhi vado a tu ma vai mi devi andare però no come da gai no mi devi mi che coi no bonde da mani ding no mi che coi no ma con balaga vai para na punti anci no mi che coi coi no tami style come mintun gai cu dei para mintun vai para cinta wara chi ore ende mi come un co per e coi da tana corso o chi no ulanda me no ulanda me ok si come vado pas de con ti va vado a buco brona nan che io davo di cura song però da sina nan po io davo tabo de dici ti ta ma dici di con oro ma mica casino ok che mi indi poi io come de ma mira cu e casino mi to trame sembo so va mi to para na punti anci cu avo si new ende bin na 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 do kai ma inga yami cu un gai bere bisam tine cope ata polis mi trago co vou como deriva baixo que se luz me dá de nem passaporte com me dá de nem encascreva me diz não aí o coque não sim com balaga mas me corre sim que me diz não aí o coque não como é que dá o birabia posso nunca me nem me deu conai me dá caixa conai vou como né bom só bom o que vou explicar me o quando nada o momento não via nem que me diz quando tem bombinha araque em polícia não nunca ando para passa dolce coi que é da demo music certo 2004, na que momento é cota clara que me diz, como te pensa, ok, mas como você traz um pouco sem música? Ah, mas tem aí 2005, né? Mas como você me recu... Mas 2004, para pôr no YouTube? Sim, 2004, já foi em julho, não há book me. Já foi em julho, não há book me, já foi 3 lunas. Aqui não? Sim, na Corsau. Já foi na book me, eu trouxe para... já foi 3 lunas, que a cada 3 lunas me tem um booking. Me diz, não, me pode survive. Que a minha é um booking... Agora, uma hora acaba, meu contrato acaba,
Ainda me detanha, botanha três lunas de sangue. Vou comandar que me que da draia assim, que me roupa o resto. Quando me dá para entrar, me sangue tiki-tiki de um casino, que me... Que me baquei daquele coisa de casino, e não sei, que me baquei daquele... Não, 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 desplaca vir um olho. Sim, você está... É coisa da minha maneira de survive, vou ouvir, você quer bom? A me dá para trás, para a mamãe de mim, com mim, para mim, você espera a me dar com a me dá assim. A me dá um survive. Não está bom, agora a me dá para mim. Porque quando eu corro de um budo, se é um banda também para amanhã. Para filho Luna, que me abundam que eu corro de amanhã sempre. Então, como é importante, agora bom, é eu. Porque quando eu não tenho nada a ver com a impressão, se dá-me dá-me só, me dá worry. Agora, não é o que eu sei, porque eu tenho que... Vou usar a influência da obra e pisar em direção. Sim, sim, mas agora bom, é um responsabilidade, não? Que a gente vai no mundo, bota um uso a rupê, bom para lá que... Bom para lá que, sim. Então, para você a rupê, é mama, se eu me sinto bom, para eu também tá bom. Prometo que vou parecer ser lançado, já vou tratar um tiki de survival mode, acaba. No momento que ele sai lançado, é survival mode. Outra vira, mas é overdrive. Sim, ela vira double. Mas como, né? Já me saca aqui com o tabinho. E ainda não saca. Ah, me tinha pressão arriba, agora me dá drum, noite, me dá que tá pensando, como é que se traz? Mas como, né? Que bem, esse aí deco. Mas fala bom. Andou que menino, ok. 2015, anyway, vou começar a bugar, que menino, cada três lunas, mas três lunas não é suficiente para voar, teoria, na moeda. Sim, posso falar. Me dá, lá quando eu me dá, cobra 1.300 euros na coisa, batalha, isso comigo. Presente o show? Não, 1.300 euros na. Eu tenho me dá, cobra 500 euros para tocar. 2004, 2005. Sim, 2004, para me tocar para 500 euros, me promebia, despesa, mas ele. 600 euros, você 600 euros, você tem brado ainda é curso para dar um tiki, mané. É da porra. Sim, como deve vir com 600 euros, vou pagar 1.300 florins ainda. A Waki, se botar a casa, mané, preço em dólar, botar a Waki. Sim. Como deve, então, me dá vai com 600 euros, vai com lana. Com dorme aí, me senta, me diz, é também não sale um way, é que era de mele. Ora, vai, é 100, lá quando você me dá 900 florins, com 600, vira 1.500, me podrá. Mas eu vou fazer isso, eu vou fazer isso. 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 Sim, para o meu barbershop. Para o meu barbershop? Sim. Ok, ok. Barbershop, mas aquele de 2006 para 2007, né? Ok, sim. ok. Sim. Que me diz, ora que me ok, mas aqui com bulheria, sim. E não vai amanhã nenhum. Sim, você me diz, tem um cantinho que acaba, então, dor que é banda, eu vou começar a ir com mais festa, não, está ali, mas tem ritmo combinado, que sei lá. Dois te bisabos, é, me quer um coco? Sim, ela vem, é, ela via de um brother, me sendo, sendo, para pisar, me tem um banda, não vou caçar, ele aqui, que é uma bulheria, que sei lá. Para mim, a mim tem um cara, me deve ser uma banda, a mim gosta de passar do que, quando ele está mirando, não, disse, ah, porque ele sabe, não, por um cono, porque aqui, agora, mas dá-lhe, mas dá-lhe, me diz, eu lago ainda, não, que gosta de qualquer pessoa, não está me estilo. Sim. Ah, mas não, bamba, vai, não gostei, então, assim, não. Porta assim, papo se abre. Sim, um porta mais abre, de nada, de... É gênero, né? Sim. Sim, mas eu ainda vou começar... Mas je meneer crossover hoor in die urban ko ritme combinaan zijn. Ja. Maar men oké, awo we porti tabri, right? Sí. Barbershop kit de bin giora. Barbershop bin 2006. Ja. Pero promeco pasó wak. Enkel pasó hoy mi tawak no brother. Que men barbershop ter ibe just 3 million views te bai brother. Que men na modi papi ook in enkel bot drie tranquilo be barbershop. Ah, no, vos kit ta pasa. Barbershop ta antes si ta Se tá tava da ano 2001, que bagulho é de via YouTube off normal? YouTube. Não. Você vai. Se tava da 2001, 2012, você é sangaba. Antes botanha, pá, cada 1 milhão views botanha, botanha 3 mil euros. Agora aqui botanha 3 mil euros. Agora botanha porta 300 euros, né? 200 euros botanha. Para cada 1 milhão views. Sim, você é coisa boa, morto. Você sabe como você, se você vai dar de Yankee, não é que bilhões com o Yankee. Sim. Está multimilionário, não é que um cantinho só. Um cantinho só. Ah, está perdendo nada. Sim, coisa boa, morto. Mas você tem para a Luna? Sim, para a Luna, eu tenho, porta
200 euro, 50 euro, 10 euro, depende con lié e subi, ba. Pero botava vendi barbershop so. Si barbershop so, bopanya, kamen. Si da antes lo pa ai lo mitanya, pa million views, lo mitanya 3000 euro, 6000 euro, o sea. Sí. Awa ki YouTube da morto yo. Pero que men di ori nan eigenlijk, na mo di papia, foi di bo YouTube na bondagana eigenlijk, mas bondagana mas bo presentación de ko ori. Presentación a mi, de a mi so casa presentación. Spotify da me da, hace algo y mo paga 300 pa luna, $300, $400, depende. Bom, awa bo mi men Spotify, YouTube, que era ser un coche kisi. É pa ser un coche kisi, pero depende streaming stand. Okay. El lunes que papá en 50 mil, el dos lunes papá en 20 mil, te mide streaming están. ¿Cuándo vieron de que te escuché? Awo, ok, bon. Awo, no nada momento. Ese está para tapo breakthrough, que me di barbershop a pira. ¿Qué corta está el momento? Yo soy para decir, ok, papá, le hagamos lo así con el cubulería, la gana de más boca yende. Sí, la gana de más boca yende. Ok, ¿qué momento? Ah, para decir, aquí nan. E qualquer assim, pá, mas eu ia passar a minha ponta arte ali, que momento gente, ela síndico gente, a mané explode. Eu digo, aí passar carnaval, depois de apresentação, abertura de carnaval, aí passar, e na ela síndico, a walker só acepta gente. Okay. Que momento aba síndico? Não, foi domingo de esquadra, cara, foi cantiga de escuri. Disse, okay. Mas bingo, lagaran spait, mas bingo, nós estamos de lante, anda vai para trás, mas bingo, mas um de nutrilong, mas bingo, um de botata. Ma bingke kan tigo yun ali tama e kosku unos ting unto yun ali tama mida ting mida tayo pa kan tiga mida tayo pa kan tiga okay awo paso bata ke bakit deski bi yung Dubai ke deski bi sir awo okay non dado momento pero si okay pero tibis foye kan tiga din skurina pero foye na yakap presentasyon nang kumisa bimbo sa walking na mi imagina ko bo booking na nte mane kemendi tatabo din wa okay walking mi po si awa kita mi tung Não me pergunta porque eu botar trago um manager, brother. Mas o manager, botar trago um manager. Nunca me nota tinha um manager, pero depois mo um ente que tere que o booking para me cuidar de esse na boso. Que tá passa? Tinha botar tem algo prometedor nan com forbe botar vai festa, assim que na botar do num price lá os bisbot bisam 5 florins para e tocar. Or boyega amo de birbisabo do florin meeting off e momento amo que ben off e momento amo que ben negocia cubo que ta passa numa dun canta ando que me la si promotion go quando ando bota subir a bia bota nervia bota consumindo que go ta passa bo como de efensa non sa que ta passando certo ando bo como de mio certo mio un ende vai atender e coi pai vai bringa que ami trazan pa mi ta tranquilo bo como de boso ami dun gai promeu começar ali pensa com mami non paga casa certo mio que quando É da cansada, meu Deus. Me sabe meu caráter também, como é que é? Tá estreito, me dá, não. Você sabe como caráter? Não, me trabe, vamos lá, me trabe, pisamos. Sendo, que me olha com o que é nota ferro. É nota ferro, me trabe, ou pisamos. Mas eu acho que eu sou, meu Deus, que me fui recomendado, meu Deus, de um paga assim, não me abre, que me dita mais normal, não. Sendo, é que não é, não gosto, que não é mesmo. Bota trato, ou bota bem trato. É, mas é que, vamos lá, mas é que, mas é que vai canta, entende bom? Mas é que vai canta. Me te visto no sino me dice amigo que canta ku tanto me están cantando me te tiene ku el promotor bye fue de lugar bye Juan comandi que me viene con cobra que me viene cobra comandi ambos bye mañana me te bye en la puerta ku es back dicen bom mes va a ir back dicen ku es back dicen bye ku es back dicen bye auto con él ku es back dicen bye auto con él conta me te cuadra nada más se va a ganar 2000 elu E coisa também me importa 1.300 florins aí de coi. É mais a minha de coi. Então nunca mais vou ter que me dizer. Não, mas assim, sabe, não. Vai, se vou bem, bisame, ei, Romang, ambo, Kiki, dona cara, ok, muito bravo, vai casa. Pero vou dizer como da cobra que me indica, que me indica, sai de manhã, me tar sempre para mim. A ver, sim, sabe, a dor de experiência, né, eu começo a cobra adelantando, atender um ene para atender a casa. Que me awok e botar trago, manager, que me indica. A walk, sim, me tem ene que está atender. Botar atender, bo booking, não. Certo, tem certo ene, sim, com me tem cliente, não, vai, se sai de manhã, que está sério, que me revisar, tal, como disse, não, tal, quando anda, atender a minha hora. Ah, ok, bom, para nós ser aqui, não. Que te ideou? Só vou aqui na mente, mirabo, não me põe assim aqui, não. Mas mirabo, lance-lhe outra vez ser um deal que eu vou com nada momento, botar uma na cara, nada mais basic de target, não que target é grupo aí. Na mão de papo, que me tem uma estratégia magistral mesmo, então nasco eu, vou bom também para se coi. Ah, mas mirabo,
Bota bezig hoe basis een koko broeder liefde ook iets aan. Beetje met die elementen. Bota habri un mercado Suriname en dan of dan ben je bota drie en toen tien maand zo puur. Maar zo basis dos kozi gumi. Basis een koko broeder liefde. Basis een koko onder een maand samen. Zeg maar ze eigenlijk maar ze koko open hè. Maar ik kan. Liefde mercado Suriname. Met een hobby koko artiesten nu landen graven, maar ik noem alleen na. Maar ik asali dat broeder liefde asali boven bisa. Oké. Broeder liefde. Met die maand artiesten die top notch samen kunnen graven kunnen, maar ik noem alleen na. Awo ki e coita che mendi ideia ta con alumento boto bende bai 30 de mercado mi sa bo che 30 de mercado tsunami lo qual come che lo grata mi che lo grasa me ne pa basa me ne ora ca saf bin corso ca saf no come ne nato boto bai le do bo mande e sei mi che lo grosso me che bai canta na telburg un fiesta con macamba so con marocano canta con ena da canta mi canta che na mi meno to comprende aha Kamendi, mi te sinti mio bibong. Nante dengo. Sì, e coi mi ah mi che loro un cosa na. Bota mi re kuno nado mento na impone sini ginang. Poco di mi ta basilari ba Kevin Hart su documentary che la sa riba Netflix o che. Ento edi e che biram bilionario denke mendi ambo su target a gewoon. E te bisa bo gewoon nego da metene wak. I'm going for the billion, bro. Kamendi ta e coi mi ta di focus riba che. Klaar. Dat betekent dat ze een schengen miljoen kopen reeuw en do. Awo Kiko, Kiko dat bo, bo gebeurt een miljonario, bo gebeurt Kiko, bo gebeurt Kiko dat? Wat? Bo gebeurt dat? Sowieso wat turende getrassen. Sowieso bo gebeurt klaar. Ame dit een mission, feitje Kiko op en daar in mijn mama, mijn moeder loopt om iets aan. Mijn mama, mama, hoor, mijn 40 jaar en hij is in 38 jaar, mijn ook het drama. Kamen, bo zo, zeker met de visa, na jong dat traat duro. Na yo me tra duro para na bio me disfrutar. Okay. Também algo maquinava botim 70 aí. Agora vou que vai ir para barco com bomba assim nada só. Ou como andei me vai com 40 aí, 38 aí assim na. Muito digi young ainda. Algo que bota 35, que me bota 31 me din, 31. Sim, 31. Okay, 31, que me bota 31, ando botar target a 40. Se vai me dar isto. Me não mesa também na árvore, me mesa isto, que me vai que me atra me casca ba. Me dimi auto, me dimi konang kami. Yaka bawak mo di bisa, bawo bisa. Matra bukas sa ginang? Siya, balaga. Bawo bisa wak mo ito maneng. May intro bawo ko. Ah, porti mo ito pela mes. Ay, 800 lupa luna, 1000 lupa luna, may mipa grif. Bawo mo de? Yaka bawak. Bota riba kami, kami engkelek bota yegando ka ba? Si, bawo bisa mo di bisa, mirus. Kami mo, kami itra duro. Wapi yun mo di mira. Mitata mo ding, sa tentang. Mita ko yung job sa job nang ina, amin kasi ko yung... Huwag mo na... Bukay ba hindi... No, basta resto ko. Kami bukay kasi yuri nang eko ko boting gani kasi na mo si, si, si. Si, si, si na. Por resto, bibo, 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 felicidad, no. Huwag mo na, si mita tra duro waki, mita mata mi kurba waki, pras, par, ke tu ko gani kos, ke tu ko gani kumbar Mercedes-Benz, ke tu ko gani kumbar yate. Turo ko na yung pa, chistuar mi hasi 40 ay, mi tiye ko yung pa long time. Bobo chill, long term, si. Okay, awo paso botte bibando ogi nulanda ta. Nulanda di. Botte bibu nulanda di. Per chi è cota era che mi botte bingo so bin bibio. Se so viso botte bingo. Tu rende che binan cabe acno. E botte bingo bo yugo ni. Se mi di bingo mi yugo. Or mi bingo mi yugo che sei nata me ore da tu cota claga bono. Ma va. Però awo che meni botte piando ori nandi botti mani bam come se proiettai coi cabe che meni sali mani a chi un 5 ai a chi un 10 ai nei portami. Non sa, dipende con cos cana, si cos si cana meneta cana che. Ma so se blow out no Europa o che nanga meni mo di papi botte papiando top notch, botte papiando che meni e coi si pap spang bio. Ya, ora to bon. Mi que va, si mi sigue meni meta che mi te che reporta den si mi é quanto a botamos a boca besta mesmo open pero bota que me di a walk in anco uma conversa com porque me aí ele foi ora me te escute por letra não diga pero walk botou um gajo bem inteligente sim sim se botamos a usar boca besta que me di uá fora para quando a gente pede botar baile em casino botar tira que me botar tira um quadro que me nada me deu fora me saca quadro e ama bula foca porque me di é quanto a inteligência é quanto a sim botamos sim pero é survival não como é botar baile bo instinto não me está tracado com o romang é tá sim que botou a sua que botou survival então tudo ainda mesmo coisa tem esse baile mas é o aqui me dá baile casino mas não posso que tá passa ora vou começar baile casino é quatro euro de bira 20 euro, bira 100, bira 1000, bo como nento, me da pai mama so. A mí te quiero ku, es temporada de dogu, me da mis temes, cuando me da logra, saca, e ganache, pero wa que mi bai, me da pera, me da pai mama. Como ndeo, mi no mis te, ore, mi tu focus mi music,
Laat mijn muziek zien als je zo koopt. Kijk maar, wat heb je gedaan met muziek? Ja, ik heb gedaan met muziek. Ik heb mijn poort. Ik heb mijn poort van mijn tijd. Kijk maar, ik heb mijn poort van mijn tijd. Ik heb mijn poort van mijn tijd. Maar ik heb gedaan met muziek. Maar ik heb een andere manier. Ja, een andere manier. Ja, ja, ja. Ik heb een andere douche. Een andere leuk. Oké, ik heb mijn poort pronto. Doe me dat aan. Ja. Ik heb een goede salut. Ik heb het aan. Brother, thanks om. Bom, brother. Wat dan? Met te appreciëren ook in Mesco, wat zijn die boeken? Zie je, kom maar langs. Maar zodat de promen bijgen, moet je komen. Maar wat hier te passen, en dan kun je met te pensen. Ben je die conditie, ben je die conditie voor mij? Nunca, nunca mijn conditie. Ben je die pas, want men in jong bijan, jong hende, nog entrevistaan, hoe zien dat, ken men die persoon maak. Toen hende te bijlen, barbershop, ken men die koe, ken men, toen hende, kon ze toeren klep, nang, toeren koning, pero jong bijan, jong hende, nog maar een papje koe. Nou, wat zeg je te passen, maar je bij orde dat traan radio. Segundo a mim, me ponta de beça, me queira que não tem porta neto, porta 10 minutos, né? Para fazer uma entrevista, nada para trabalhar com a Lili, que me andi. Nunca, mas é que para pegar o Vetsi, mas não é isso que eu brinco. Ah, mas é que eu me miro uma entrevista com o Vetsi, que é o Bombiari, onde é um programa, se eu me dê um ouro, um gozinho, que é da tinta. Mas ok, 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 mas não, não, que é deep. Não, não, deep, não, deep. Come on, Ik heb een soort historie dat hoop je rico eigenlijk. En niet alleen rico, maar het is inspiratief ook voor de generatie van de bino. Niet alleen voor de generatie, maar ik heb ook andere dingen. Ik heb een manier om te zien dat wat de non-obstante wat de survival mode, dat is een punt waar we dan bij. Pas omra, tien jaren kort is het zo'n doel die. Ik heb een manier om te zien dat ben je een pakje, twee pakje, wat is klaar. Ik heb een manier om te zien, pas een kom, wat is klaar. En toch. Não obstante que você está passando de um hard time, mas decidi que não, não te vai assim, e que não tem coisa que vai assim. Tem como você mira, você tu rende, você não sabe, você tu rende. Também forte. Certo, você vai para forte, então tu corta com o mini mesmo. Ou como é? Sabe, é com o mini A, ou não, é com o mini A. Ou como é? Me pensava, vamos pela. Portavo e pelo menos te ajudavo. Portavo a bo do meu bem de paque. E te ajudou a bori. E bisava banca assim, não. E te ajudava para te ajudar a mim, sim. Ou como é? Banca anta. E te ajudava para te ajudar a mim, sim. Ou como é? Que a mente tu rende, sim, bisava. Tu rende diferente, não. Certo. Pero, mas a mente, porque a mente, que a mente, mas a visão de bisava, é história do Piri, copi, inspiração do como promesso de Aime de Mito. Vai assim, coqui, cubo, pa, boconte, coqui, nampa, e. En dan kon dat met zo ook nog passando die enkos. Eigenlijk na consulting hoop je in de survival mode. Ze hoop je in de hoop je mensen. Ik ook pas zo ku ik ook hier op banken mensen dat dan sla. Hoop je door op zo met de pensen. Lo mai pensen ben de grande met de pensen riba en mucha nan. Af in dan goed die hypotheek. Kon dat ze pakken dan kon dan. Bo kom dan. Ja. Ik ook met daar bij aku net dat eerlijkheid no. Met pas in Germany nu landa, kan men dan voor bij nu landa am Maya mumbia ku balasting this. Na manda sang di mas, kiko maasi, mama de sang back panang, nanga birbisami, sev, no samanda sang bao bagaste, unforbe. Or na bewak, na mira ku, no, mita dira sontok, mita dira sontok, mama na karta ku boes ku tu koma na mira, pero kiko ta pasa maya minum paga. Tu luna, 150 euro, mi mestra paga, tu luna, 150 euro, pa, ora ein bal tu me ye back, kemendi. Chispe un ai. Pero ora abo gasta nansang, nansigi nansang mesora, mesora, bo como ndore nota el, también ku pasa de esa me situación di banco aquí. Kiko doy pasa ku en na una yuna na tumba school, me se paga auto, me se comina. Bo como ndi tiende porta da tin opi, se no uno di masha se ngabo. Sí, ku ta wanta nan ta. Bo como ndi pues mi mes mi ta tin porta, mi ta corren di para mi 30 mil euros na banco, 30 mil euros bai de un ratio oro bo som. 30 mil euros no es suficiente. Banco ahora escucha, no es 5 mil euros para ti. Vos como de, me da vaca así, vos son misaje coi. Que me ni eigenlijk, ¿vos tenés de política? No, me da de política, si no. ¿Na apuntrabo? ¿Na apuntrabo? Yo pienso que apuntrabo. ¿Cero, na apuntrabo? Sí, no te guste con ahí, no te drente con ahí. Pero atabuta by life, bici, y dos, tres cocos con aquí. Pero vos saco de vegan, vos me saco de vegan, tengo cierto conmigo, no va a ir de nada.
Ah, me gusta, me gusta saborila, me gusta eerlijkheid. Gemeente, eerlijkheid. Si mi mirabo. En no te eerlijk. Sí, caminabo un forbel, caminabo un forbel. Amen dan kuda tra bom nuclear. Ami kuda tra bom nuclear. Sí. Pa bai guerra. Mi bire bisabo, esa que un bom kuda bula inter un país, botala kami tra cosa. No. Boso kubo, tabi un problema ore boso. No, kaike un poto kumi, kaike sa ke fosse stroba mi tra cosa. Ah, bon sin ke pende na muri. Sí. E ko el lo bai un problema entre ami ku ende na ide, boso mi di mira ku. Bota mata mi pueblo. Pa bai un tiki pla kanto, bo ko mende ki mi ke men, eto bai un problema entre ami ku bo ke men mi yo mi ke de ki fonan. Si gas mi ko, aba si bo ko iba la go trend bi sa buko. Bon, na mi te bai sa bu otro ko ki ta mi, boso na do mento. Awak ikut betul bisa koi, mesti bisa. Eigenlijk mesti di masa artis mana bo. Pasombra, nanti bisa artis tenang eigenlijk. Mesti tak kritik oke, mesti nanti mesti bisa koi nanti si mana nanti bisa koi. Saya betul bisa koi, nampak nampak. Tapi awak ini nanti mesti mera new artis ke mesti si mikoi artis tenang. Wah, antes for example, tu mesti boleh bisa terobi di generation di dobler, saya try ke mesti saya try dia kundang bego, mesti nanti toka su disco, nana radio, paso. Eta kanta protesta gugi kesi. Tapi botinku. Botinku bisi ko maneta si, sei da borro al komo. Pero un komi de mira, sai me va bom mesta mira, ku tal dal ko ta malo, men. Va, ma mira gaito, e gaito batiendo mucho como que te dog. A mi bir bisi ero ma ko ino to bom, a bota me sa ke ko ino bom, ber ki bota si, bota si ne bom. Bota mira wo, ore mi no bisi, mi no podrai ku bori, mi no podrai ku bo, so bota un oral, kamina, bota mi dun du mei. Va komi de men ku ene na ta protesta algo, monte bisi bota en certo. Polis nang dabing ke kona bin pare ko kamendi kibasan ke pe ko sigi bai bira mapi o basan ke dume o basan ke bokor sa udrecha po basan salaris sa me bote ke rekoi de drecha bote ke no si drecha si no sturu unisi si no sturu ku misa pensi de mesun direction ba bis un palabra qual direction mo ke no direction es un correcto no vamos mane turene sa ta me turene sa ki ko de direction correcto ta me kamendi no di bira ronje koi kamendi bom mesa sa abu de sinta iri bom mesa sa ki ko de beso kuni. Ja. Maar omdat ja, amen, ik me eigenlijk met een boon te gusten met de machaco politiek, maar pas de boog op vervelend. Ja, maar dat bij doe mee, boso, nanta, ja, si botung ene, bota elak, bota mira. Ja. No, no, corso, so, round mundo, kame un ene, kusak un komene, lagunos pis, lagunos kwe, bij voorbeeld, wakung dokter, sebi. Egay ko, diskubi, cancer, ook, nee. Kiko da basa. No, ambo binke verdad, ambo binke cura, mate ambo. Abin ko amo da construir algo do que correr riba água. Não, amo só o mercado, mate amo. Também de amo da pensar o pueblo, pero não, abo da pensar o pueblo, não, mata abo. Tá sim nem conanta pai, walk bom. Agora, o que me manhã por ambas, pode querer coisa. Quando é só Mandela. OK, nós vamos. Pode querer coisa para o Wilson aqui não? Wilson da bom, né? Ami da você, também de ami porta lota sim na. Aha. You ain't un sa, pero porta lota sim na. Porta lota sim. Certo, também de. Certo. Bom, esto botelesa opio, botos. Va, mi no te lesa opio, sino permita val opio información, sí, que me di. Mi no gusta lesa, pero es cierto que no me lesa, si tú un co informativo, me te lesa, pavo. Que me di, sea. Va película, documentario. Sea, me gusta, va con así, babosinha, no. Como de, ya, pero. Mane costan de bike, ya. Estamos me dices, si está vos, te tiene eco. Eta bira muy loco. Sí, entonces, vos te quedas cora, pues, vos te quedas cora, guapa, boyu también. Sí, vos te quedas, entonces, ¿qué te pasa? Es cuando así, es cuando tú comienzas a hacer así, aquí, va. Fue en la escuela, me tocó ahora, fue en la escuela, me tocó aquí. No está ahí, un profeta. Ah, me tocó así, tu hora, no tenía un momento que me tocó así, eso. ¿Qué te pasa, Diego, bien? Nuestra clase, bien de mucho, te bien, ocho gai, no son siña. Yeah. No está mal, porta da neta un cubo para nada, un punto para nada, para over. Kiko no está así, me tocó ahora bombón, no se viste manera, no está para traer aquí. El gaina no está así, está opiendo con nosotros, está opiendo para over. Kiko no está así, la cabeza, viste manera, no. Tú rende de uni, manera no puede uno, no está en. Sí. Entonces ahora va a ir delante, dice, ¿qué pasa? No, tal, co. No se puede ver, viste manera, no explico, no, bon. Como es, gana, pero puede tener algo, dos, tres gente de ver, viste. No, me dice así, aquí, Kiko, para dar eco. Sí. Porque como de ver, también, ¿qué está pasando? De situación aquí, no pasa algo aquí, para mira. Un talento a cabeza, pero es dona, como si uno está en miedo. Sí. Ya, vos tienes ocho, siento, porque es amplio. Yo, es verdad, me mandé, porque me dicen, no, 20 muchos tienen en clase. 8 que me han dado, me han dado,
E oggi ne dice che best per proteggere e sì, ma tu dice che poi oggi ne posso, no, no, sì, no. Poco mo ne va tava per turendo, no. Bom yave. Bom bro. Thanks brother. Bom bom. Di nada. Quindi un piacere conversare con voi. Ando mi spero che e cochi dan che meno un altro momento o che nan sound tiki di e storie che ti intras di e gai che nan a me te pronunci che manema bis con Jay anco na na ruba ta me con ta angel con je idol mi te spero che potete da so ma un artista no che me bo dare un hit sì o mane bo dare un hit un bia sì, one hit wonder, and the business. Omane, ya is, bo podal un hit, leo mai bo podal un hit, dos bia o tres bia mes, brother. El lo que kuta ha sibu legend ta, ku cada bia di no bo trobe, ora bo keda bin, ke mendi bo ta keda tene bo. Sí, ke mendi mane, bo ta keda tene bo reputation. Ya is, ke mendi cada un ku keda bin trobe, no obstante quanto tempo pasa, e koita keda stabil. Então, e koita mi te espera, mi te mire de mbo, ando mi te espera kun, ando menos ve sigi di sotadio. A ver, bom, brother. Bom? Thanks, bom. Bom, mi llave. Bom, mi llave. Vai tranquilo. Ando nos un nipa per i bo pulam. Vose bo bingo bo bo pulle. Botão a pull dame, brother. Sé, no? Bota fanático, chico. Fanático, bom. Bom, que me di, vose ampo a ambo guinari bo pull. Vose ampo a que me di, onde botão a pull? Onde botão a pull? Botão a pull na Grambeu. Grambeu? Sé? A ver, bom, bom. Bom, mas aqui que tá o que não me tem o número, não sei que bem toque. Thanks, brother. Vai tranquilo. Bom? Bom. Até. Bom, nós vamos conversar com o Dongo, meu amor. Esse aí tá um podcast, já, meu. Então, eu decidi que tá babai com, mas amanhã eu super great, brother. Me tá queira assim, coqui. Me tá queira sim, tá conversar um dia com o Dongo, mas esse dia, eigenlijk, foi aí passar. Mita manier mita make make un dado momento mi che ti ho intervista per mi che conversa con che no no sta lì manier riba su musico su coni però sinto conversa con e con tranquillo riba e mes come hende bro so non sturco non sei musica non sturta tendi con una riba YouTube con coni però bon di tur maniera non sta tresevo altro podcast altro si mangu just che c'è webs non so bait the back home for the Bugs Bunny awe non sta a chi nan na tabula rasa che nan che tu bai e gai nan tra no na tabula rasa che nan bazombra Amanhã à noite tem uma festa aqui na Tabula Rasa, que vem na Fake Valley, que vem no Sá. Amanhã à noite está um curso que deve vir uma loucura completa. Vou botar aqui vlog também no meu YouTube. Né? De lo que vai tomar lugar, pois amanhã que eu esquei aqui na Fake Valley. Xunan. Ah, me pode acabar com um de vlog também, para não ser com ele, não. Certo? Nós possamos com um de vlog, já de forma, não. Botar um tique e impressão também de o que vai suceder, pois amanhã que eu esquei. Aqui na Fake Valley, caminho no Saawe. Thanks na Tristanco a seguir nos. Thank you mais na Bugs Bunny e também na Star Motors com the support nos live stream nang. Anto que dependendo você não se mane em comana caminho. Outro se banco de skate web se outro podcast outro. E coitado me deve vir super great. Outro se banco de web que dependendo. Deve ver. Nós estamos lá com o Leonardo Cielo. Manchita de brinco com um bar foi dia domingo. Awe no suban di Jamars na i, e bar nanta i, e bar nanta on, bro. Nosso den tabula rasa, su making of, ja domingo no se bing. Anto awe no se bole bien otro, awe te che mars ne bro. Anto no se e parte di web deck aquí. Que me di bomes po wakke gina, ya e web deck sa prácticamente claca, pa que me di flur te pone aquí po unan, que más di gina. Anto po di web deck po pomira, ay atrasen e parte di stage. Que me di, anto e web deck aquí te pa y más arriba dame bro, que me di te arriba dan, wow! Join us on January 3rd, 2020 for your best start of the new year. Go on this unforgettable journey and be amazed by the magical atmosphere. Welcome in the world of Tabula Rasa. January 3rd, 2020. Fight Valley, Sonnery James, and Ryan Marciano. Dope Boy, Lucas and Steve, and Freddie Moneda. Check TabulaRasaCuracao.com for info and tickets. Que vem de awe tá com uma diferença de cheiro inteiro, é como que tá mais roubo duro. Falou que tá trato de setup de Tabula Rasa, já viernes, dentro de Santa Bárbara, dentro de Fake Valley.
pero mañana, ok, que me di, ya viernes de tabula rasa, ando ya sabre también, ¿qué cosa? Sí, ya sabre, no sé, que es la forma de tabula rasa, tiene un cosillo de cabaret culinario. Ok. Ando ese es para un buen causa, un cosillo de samenwerking con Rotary. Ok. Caminando con, voto paga 25 florines, ando voto 30. Anto e obrengs na de entrada te vai pa um bom copo com outro e para o trato, que é um drink, né? Já que nós assim, nós temos um par de cabaretinho formulado. Anto o Jürgen Reimann, que é o nosso amigo da Evolução, não tinha nosso combine antigo com a parte de restaurante, não, que eu tenho um station aqui na área, eu tenho um wine bar, um champagne bar, Belvedere bar, Jack and Daniels, Coke, Manny. É uma noite de... get together com outro, Harry passa perto, come comida na ducha, dá um boi bebê celebrar e começo de ainda, espera só uma degrê. Você ainda já sabe, Lorena. Pelo tabula rasa, você party. Não, você tem electronic dance music com Sonnery James, Ryan Marciano, Doughboy, Freddy Moreira, Lucas and Steve. Louco, louco. You were miles from your home, you didn't know whether it existed. You had lost your very identity. You were absolutely no one. And you accepted it. And suddenly, you were as light as a feather and free as the air. I'm with the Sonnery James School, Brian Marciano with the B-Wag Broad. Babylonia! Que menino, den dia, Mr. Heavy, corda noite, brother.